comerá nosso amigo e candela. Com um rol assim importante na luta e revolução de 30 de maio. Com esperança que nunca mais o povo de Kosovo não ignore de usar a arma que atrove. De 30 de maio 1969, em Caia, Geradim Gutierrez, na Berg Altena. Junto com Nan, Miguel Honra também, e líder Nan, com a Bainos Prumé, Maneira Wilson Bodet, Amador Nita, Amos Nita, Sean Fe Zimmerman, Migas Lasten, Otto Zalem, Vuto Dei, Emmy Henriques, Vernon Brown, Al Peterson, e a trecha gente com a Baixerá, é dia de 30 de maio. E 1.200 gente com a perda de trabalho.